Tu já ouviste falar num escritor chamado Fran Pacheco? Nunca, Fran Pacheco, nunca ouvi falar. Fran Pacheco, já ouvi falar, já. Nunca ouvi falar, com certeza. Nem sei falar do escritor, aí fica difícil. Não sabia. Sinto péssimo, analfabeto, por não saber dessas coisas da minha terra, né, infelizmente. Realmente eu não sei. Frank Pacheco pode estar cometendo uma injustiça muito grande. Eu espero que não, me desculpe. Alguém quer que seja, porque não tinha nem obrigado também a saber de tudo. Frank Pacheco? Não, para te falar a verdade, não. Não dá muito para lembrar, mas eu já vi falar. Tenho lido alguns livros de alguns escritores, mas Frank Pacheco, não. Aqui do Maranhão. Será que é um poeta secreto? Ele trabalha com folclorista. Ele é maranhense? Na parte de poesia, essas coisas. Ele é do Sense. Eu tenho que saber mais, temos que resgatar, né? Fazer alguma coisa para a gente dizer que este largo é Largo do Comércio ou Praça Fran Pacheco. Manuel Francisco Pacheco, conhecido como Fran Pacheco, nasce em Setúbal, Portugal, em 9 de março de 1874 e morre em Lisboa, a 17 de setembro de 1952. Vive mais de 25 anos em São Luís, tornando-se um dos principais intelectuais de sua geração e um dos fundadores da Academia Maranhense de Letras, dono da cadeira de número 5. Aos 14 anos, Fran Pacheco funda o jornal Gazeta Setubalense e mais tarde passa a colaborar em diversos órgãos da imprensa portuguesa. Republicano, é obrigado a emigrar por causa de seu engajamento político. Ele veio fugido, político. Ele era fugido da polícia. Queriam prendê-lo porque ele tinha sido militar, tinha servido o exército e entendiam que quem tinha sido militar não poderia falar no governo, nem escrever contra o governo. Então quiseram prendê-lo, ele fugiu, ele veio para cá. Tinha uma recomendação para ele ser secretário da Associação Comercial. Ele chegou a exercer a função e é onde ele escreve muita coisa sobre a economia do Maranhão. Fran Pacheco escolhe o Brasil como exílio e mora primeiramente no Rio de Janeiro, seguindo depois para o Norte, onde vive em Belém e Manaus. Nas duas cidades, atua com intensa colaboração em jornais e revistas. Quando chega a São Luís, em 1900, aos 26 anos de idade, a capital do Maranhão vive um importante momento de transição. Do ponto de vista político, há um corte de grande relevância, que é a proclamação da República. Do ponto de vista social, a abolição da escravidão dá um corte geral na sociedade, que de um dia seguinte você não tem mais escravos, tecnicamente falando. Você tem ex-escravos, que precisam fazer alguma coisa, não é? Precisam fazer para sobreviver. Do ponto de vista político, o sistema passa a ser outro. No dia 16 de novembro, o sistema já é outro. Republicano. Construir a república é uma tarefa grande, não é? Do ponto de vista econômico, a grande lavoura perde espaço e novas formas de organização econômica, por exemplo, no campo, precisam ser montadas. O comércio tem problemas para se rearticular com o mercado internacional, considerando que a produção local já não é mais a mesma. Na chegada do século XX, São Luís é uma cidade pequena e provinciana, com menos de 50 mil habitantes. Mas tem uma beleza colonial única, erguida nos séculos XVIII e XIX, e uma tradição literária que lhe rendeu o título de Atenas Brasileira. Então São Luís é do Campo do Ourique para Pré-Grande, e aí com seus limites, Pré-Pequena, Portinho, Mercês. Você tem um eixo que vai do Palácio dos Leões até o Desterro, que é o eixo fundamental. E você tem um eixo das três ruas principais, que é Rua da Paz, Rua do Sol e Rua Grande. Outro eixo principal, que é o que vai da Igreja dos Remédios, lá da Gonçalves Dias, né? Até Madre Deus.
aí está toda a população da cidade, relevante da cidade. O resto é sítio. São Joaquim do Bacanga, Vinhais, Anil, que é vila lá fora, não é? É, então é muito isso, quer dizer, eu quero dizer uma cidade geograficamente circunscrita, muito pequena. Jovem, Fran Pacheco alia à sua juventude uma visão de mundo e uma cultura que se revelam imprescindíveis à movimentação da vida provinciana. O escritor tem um papel fundamental para o desenvolvimento dessa nova geração de intelectuais, ajudando a criar um clima que favorece e estimula a circulação de novas ideias na cidade. Já no ano de sua chegada a São Luís, em 1900, o escritor participa ao lado de Antônio Lobo da criação da Oficina dos Novos. Ele não chegou aqui de mãos abanando. Ele veio, já veio por Manaus, ele chegou aqui trazendo conhecimento e trazendo também muita habilidade no relacionamento, no trato com as pessoas. Como uma pessoa fora das questões regionais, talvez ele tenha podido ser aquele agregador para muitos cometimentos desses aí. Que ele foi realmente o grande, talvez o grande artífice de tudo isso. Meu interesse é o Maranhão, eu estou aqui, eu represento um país aqui. Então eu preciso conhecer isto de onde eu atuo, onde eu atuo. No período que antecede a criação da Academia Maranhense de Letras e nos anos posteriores, o debate cultural se reflete também na criação de dezenas de publicações, jornais e revistas, onde escritores e intelectuais debatem e travam polêmicas históricas. Uma delas envolve dois grandes amigos, Fran Pacheco e Antônio Lobo. Ele foi nomeado para ensinar no liceu, Fran Pacheco, e era professor da Normal. Então falou com Antônio Lobo para compatibilizar os horários, né? Para poder ensinar no minuto. E Antônio Lobo começou a protelar, não dá, esse horário não dá, esse não dá. E aí começou a surgir o desentendimento. Coisa de Antônio Lobo. Até 1926, ano em que retorna para Portugal, Fran Pacheco atua como cônsul português no Maranhão e participa das principais ações culturais realizadas na cidade. Além de ser um dos fundadores da Academia Maranhense de Letras, luta pela urbanização da cidade e pela criação do primeiro curso de Direito na capital maranhense. Um sonho de muitos anos. Trazer para cá um debate que se esvaía quando você mandava os meninos novos estudar no Recife, estudar em São Paulo, estudar aqui e ali. Então, uma faculdade aqui traz o debate para dentro de casa, não é? Então, este era um sonho que almejavam de muito tempo. Era para ter vindo lá no começo do século com seus Andres, né? Fran Pacheco realiza ainda atividades no magistério, atua na imprensa e publica livros sobre os mais variados assuntos, quase sempre tendo como foco a realidade maranhense. É indescritível a exuberância do solo maranhense em árvores e plantas fibrosas, aromáticas, tintoriais, resinosas, oleígenas, medicinais, leitosas. Esta riqueza espontânea recompensaria de sobra os braços e os capitais que se lhe dedicassem. Ele tem uma produção muito grande em todos os campos de atividade, na geografia, em economia, em literatura, e foi fundador da Faculdade de Direito, professor emérito da Faculdade de Direito, ele não tinha curso superior, mas foi fundador da Faculdade de Direito, foi um dos idealistas da Faculdade de Odontologia, Farmácia, entendeu? Foi do Gabinete Português de Leitura, enfim, ele era um homem de uma competência extraordinária. As águas que banham a ilha de São Luís, em particular as atlânticas, ofertam-nos um inesgotável viveiro piscoso. Os rios Itapecuru, Mearim, Pindaré, Corda, Turiaçu, Gurupi, Parnaíba, Tocantins, todos eles coadunam-se esplendidamente à indústria piscatória, quais dispensas que nunca se esvaziam. Basta lançar a rede ou anzol e puxar. Casou-se com uma maranhense, teve uma filha do Maranhão. Ele foi uma figura, eu diria assim, excluindo a figura emblemática de Antônio Lobo, ele foi a figura mais importante da época.